Mercado Municipal de Ribeirão Preto. Aqui você encontra variedades, tais como açougue, peixaria, artesanatos e presentes, floricultura, artigos religiosos, cafeteria, chapelaria, tabacaria, laticínios, doces, mercearia. Lojas completas e com uma variedade enorme com tudo que tem de novidades. Mercado Municipal de Ribeirão Preto, Rua São Sebastião 130. Acesse www.mercadomunicipalderibeirao.com.br. Flash Panfletagens, distribuição de folhetos em Ribeirão e toda a região. 14 anos de tradição e qualidade. Eleita melhor empresa de panfletagens de Ribeirão e região. Frota de 6 veículos. Equipes uniformizadas. Ligue, faça um orçamento sem compromisso. 3974-1208. www.flashpanfletagem.com.br. Ao meu lado, Wesley. Ele é laçador oficial da Liga de Rodeios. Presta atenção, explica pro público o que é isso. Então eu trabalho pra Liga agora. Eu sou, na verdade, um salva-vidas a cavalo, que além do salva-vidas de pé que tem no rodeio, que tá ali pra ajudar o peão na hora da queda, pra não deixar que ele se machuque, tem os laçadores, que são salva-vidas a cavalo, que se acontece algum acidente, laça e imobiliza o boi pra ele poder não pegar nem o peão, nem os bullfighters, que são os salva-vidas também a cavalo. Que bacana, e você participa dos principais rodeios do país. Isso, Ribeirão Rodeio Music, Rodeio de Sertãozinho, Cravinhos, Pontal, Orlândia. Agora tem mais uns rodeios até no fim do ano, mais um pouco pra fechar. Eu sempre te encontro em vários eventos que envolvem a música sertaneja. Queima do Alho, festa de comitiva, esse mundo sertanejo é muito seu, né? Desde quando eu me entendo por gente, eu sou desse meio, gosto demais. Tanto de moda de viola, essas festas mais, rodeio é minha vida. Eu acompanhei, inclusive, você com a Bruna Viola. Me fala aí como que é a sua relação com ela. Ela, eu conheço ela já faz uns 3 anos, ela é muito minha amiga mesmo, de sair junto, de andar a cavalo, ela é muito gente boa, humilde demais, e tá subindo agora, fez um contrato com a Universal e cada vez melhorando. Vai lançar o DVD dela agora. E assim vai. Acerto. Agora me fala do evento de hoje. Como é acompanhar essa dupla tão romântica que é de Sonny Hudson? Ah, só esses meninos da comitiva pra trazer uma dupla igual essa no arraiar. E é fora de sério. Sou fã deles já faz muito tempo. E é uma honra pra mim estar aqui ouvindo eles de perto. Mais um integrante da comitiva Apaixonados pela Vida. Que show bacana esse, né? Ó, show muito bom, maravilhoso, a festa tá muito gostosa. É, Edson e Hudson não tem o que falar, né? Esse é o quinto arraiá da comitiva e graças a Deus, a cada ano que passa é só sucesso, muito bom. Olha, teve forró, DJ com música eletrônica e agora a atração mais esperada pelo público, né? Sucesso. Com certeza, agora teve beijo de forró, Edson e Hudson, depois a festa não para, tem Júlio César e Adriano também. Eu espero que todo mundo que esteja na festa esteja gostando, porque a gente faz com o maior prazer, com o maior carinho. E se Deus quiser, continue esse sucesso maravilhoso. Edson, me conta sobre a Edson, que é a sua empresa localizada na rua José Bonifácio, aqui no centro de Ribeirão Preto. Me conta mais. Opa, falou em som, Edson, hein? Fica na José Bonifácio, 399, esquina com a General Osório. Falou em som? Só chegar lá. Pode procurar a gente que tem um descontinho especial, hein? Olha só, preço especial para quem está acompanhando o programa Agenda Comercial, pode ser? Com certeza. Falar que viu na Agenda Comercial vai ter 10% de desconto lá. Olha só, presentaço para você, telespectador Agenda Comercial. Me passa o site e o telefone. O telefone da Edson é 3636-9644, site edson.com.br. Pensou em som, é Edson. Balau Madeiras, 64 anos no mercado. Trabalhamos com as melhores marcas de piso laminado e vinílico. Venha visitar a loja e conferir as nossas ofertas. Avenida Mogiana, 2058. Telefone 3512
0500. Balau Madeiras. Você precisa fazer um implante dentário? Minha Praça Clínica sempre sorrindo, porque nessa eu confio. Aqui você conta com profissionais especializados, aparelhagem de última geração e toda a garantia e confiança de um grupo com mais de 19 anos de atuação. Milhares de pacientes já realizaram o sonho de ter um sorriso perfeito. Realize o seu também, em Ribeirão Preto, Sertãozinho e Franca. Clínicas sempre sorrindo. A vida é feita de sorrisos e disso a gente entende. A Serralheria Oliveira Juns atua no mercado desde 2004. Nossos principais produtos e serviços são portas de enrolar automáticas, comerciais, industriais, residenciais, guarda-corpo e corrimão em aço inox. Precisou de fabricação e manutenção em portas automáticas? Entre em contato 16 98849 6969, 16 98849 6969. Modernize seu estabelecimento e proteja sua vitrine com portas de enrolar automáticas. Entre em contato com a Oliveira Juns. Atendemos Ribeirão Preto e região. Ligue 16 98849 6969 ou 3011 6969. Serralheria Oliveira Juns. Olha só, presentaço aí pra você, dá só uma olhada. A Silvana está mostrando, 97-400-9270. Mande agora um WhatsApp querendo, ó, eu vi na televisão, eu assisti o Agenda Comercial, quero participar do sorteio, você pode ser sorteado. Participe, obrigada Silvana. Obrigada, uma boa tarde pra vocês. Matheus, agora é o seguinte, o público de casa que está acompanhando vai mandar um WhatsApp agora para o programa Agenda Comercial para concorrer a um prêmio do capacete Outlet. O que você vai dar pra gente sortear aí? Ó, vou sortear essa camisa aqui do Valentino Rossi, uma das mais vendidas na loja. Olha só, lindíssima. Então você aí de casa, participe a partir de agora, já pode mandar um WhatsApp pra gente. Essa linda camiseta da Capacete Outlet, através do telefone 97-400-9270. Participe você também, Capacete Outlet. Isso aí, né? Conferir. Nós preparamos aqui uma camiseta da Tarampis, ó, e também alguns bonés da Techfil. Então quem participar pelo Zap vai concorrer a esses prêmios aqui da loja. Você quer ganhar aqui os prêmios da Alfa? Manda um WhatsApp pra gente, 97-400-9270, aqui pro Agenda Comercial, que você pode ganhar aí, olha que prêmio legal. Então olha que legal, um banquinho pra criança, o senhor que fez? Sim. Então se você quiser ganhar esse banquinho, ó, manda um WhatsApp aqui pro Agenda Comercial, 97-400-9270, bem pesado, produto de primeira linha, vocês vão gostar, viu? Ó, olha gente, que faca, que coisa mais linda. Bem artesanal, feito com todo cuidado. Se você quiser ganhar essa linda faca aqui, olha, do senhor Luiz Mineiro, manda um WhatsApp aqui para a Agenda Comercial, 97-400-9270. Não esquece, manda rápido, que eu tenho certeza que isso aqui vai sair logo. Ó. Entregar essa boina branca para vocês fazerem um sorteio lá. Muito linda, olha, igual a da nossa modelo que estava aqui do lado agora, né? Ela foi dar um passeio, mas ó, quem quiser ganhar, manda um WhatsApp aqui pra Agenda Comercial, 97-400-9270. Você pode ser a sortuda que vai ganhar essa linda boina. Ó, você que queira ganhar essas cachaças aqui, ó, os três tipos, manda um WhatsApp pra Agenda Comercial, 97-400-9270, que você tá concorrendo, hein? Vamos lá! Olha, nós estamos sorteando um par de pneu pra Titã, porque é uma coisa mais universal, mesmo se a pessoa não tiver uma Titã, ela pode retirar em produto. Entendi. Bom, ó, não se esqueçam, ó, SBS sorteando um par de pneus para Titãs aqui no Agenda Comercial. Mande um WhatsApp pra gente, 97-400-9270, que você pode ser o grande sortudo, né, Sandra? Com certeza. E o Águias de Cristo vai sortear aqui pro Agenda Comercial uma camiseta. Então, se você quer participar, quer ganhar essa linda camiseta aqui, manda uma mensagem pra gente no WhatsApp, 97-400-9270. Agenda Comercial 97-400-9270, que você pode ganhar essa linda camiseta da Águias de Cristo. Pessoal que procurar a gente lá e citar a Agenda Comercial, eu dou R$10 de desconto no valor do corte. E aí, você quer fazer a sua barba? Vai lá na Maverick Barbearia, fala que assistiu aqui no Agenda Comercial que você tem R$10 de desconto. E aqui pro Moto Festival, né, a Maverick vai sortear um... shampoo de barba
É um shampoo que ele tira a oleosidade da barba. Nós também trabalhamos com a questão da barba, o pelo encravado. E aí, esse shampoo é excelente para esse tipo de tratamento. Tenho certeza que o pessoal vai gostar. Então, se você quer ganhar esse shampoo da Maverick, manda um WhatsApp aqui para a agenda comercial. 97400-9270. 97400-9270. Não esquece. Manda um WhatsApp para a gente e vem aqui ganhar esse shampoo. Um canivete da marca Benchmark, né? A gente vai estar entregando para vocês, sortearem no programa de vocês. Se você quer ganhar esse canivete aqui da Candice Seeger, manda um WhatsApp para a agenda comercial, que ele pode ser seu. Hoje nós vamos sortear um capacete tamanho 60. Se ficar largo ou apertado, a pessoa pode procurar a empresa e ir lá trocar. E amanhã nós vamos fazer um sorteio de um outro capacete, mesmo tamanho, para fazer... Então, nos dois dias nós vamos fazer dois brindes diferentes. Iguais, né? Dois brindes iguais. Ok. Então, você quer ganhar o capacete, manda um WhatsApp aqui para a agenda comercial. Não esquece, 97400-9270. Quem sabe você não é o grande sortudo aí do capacete da Brandani. Exatamente. Eu vou fazer um kit para vocês aqui, que vai ter boné, cordão, tudo que tem aqui na roleta vai estar nesse kit. Aê, olha aí, ó. Quem quiser ganhar o kit da Simborg, manda um WhatsApp aqui para a agenda comercial. 97400-9270. Peguei minhas coisas, fui embora. Não queria mais voltar. Eu nunca quis presenciar o fim. Há dias que os dias passam devagar. Tudo se